Um gosto extraordinário, aquilo que aqui convenceu. Com um gosto extraordinário, aquilo que me convenceu é que o Fernando é o contrário do que eu disse do Eliseu. O Fernando é tudo o contrário do que eu disse do Eliseu. 43 anos tinhas, 44 te arrasa. 43 anos tinhas, 44 te arrasa. Vieste comer para as fontinhas, para não teres despesas em casa. Viestes comer para as fontinhas, para não teres despesas em casa. Tu vês ao espelho, para não causares desconsolo. Tu vês ao espelho, para não causares desconsolo. Eliseu, quanto mais velho, tu estás ficando mais tolo. Eliseu, quanto mais velho, ficas ainda mais tolo. Deve ter havido enganos na idade que te alimenta. Deve ter havido enganos na idade que te alimenta. Dizes que tens 44 anos, mas pareces a ter 70. Dizes que tens 44 anos, mas pareces a ter 70. Vais dizer na hora certa, neste dia, Eliseu. Vais dizer na hora certa, neste dia, Eliseu. Qual é que foi a oferta que a tua esposa te deu? Qual é que foi a oferta que a tua esposa te deu? 44 por bem é uma vida sem fim. 44 por bem é uma vida sem fim. Oh, coitada de uma mãe que gerou um filho assim. Oh, coitada de uma mãe que gerou um filho assim. Se a porta estiver aberta, Bruno, tu de certo me deste. Se a porta estiver aberta, Bruno, por isso tu deste. Ela vai dar-me uma oferta que tu nunca tiveste. Ela vai dar-me uma oferta que tu nunca tiveste. E olha o que é que eu vejo ali, nhó anda e amigo meu. E o que é que eu vejo ali, e anda cá e amigo meu. E o Carlão anda para aqui, vem beijar o Eliseu. E o Carlão anda para aqui, só porque também subi, vem beijar o Eliseu. Tua senhora de valor, dá oferta que conforta. Tua senhora de valor, dá-te oferta com conforta. Tens sorte se ela não pôr as tuas malas à porta. Tens sorte se ela não pôr as tuas malas à porta. A oferta, te digo aqui, foi uma oferta normal. A oferta, descubro aqui, é uma oferta normal.
vais receber uma lingerie de cueca fio dental. Vais receber uma lingerie de cueca fio dental. Dá-lhe a oferta às vezes, agora é que estou pensando. Dá-lhe a oferta às vezes, agora é que estou pensando. E daqui a 9 meses está como José Fernando. E daqui a 9 meses está como José Fernando. Elísio, deves saber, a Rita anda em brasa. Elísio, deves saber que a Rita anda em brasa. Ela tenta te oferecer, só que não paras em casa. Ela tenta te oferecer, só que não paras em casa. Vá lá chatear tua avó, oh Bruno, não sejas tão cru. Vá lá chatear tua avó, oh Bruno, não sejas tão cru. Porque eu faço anos com O e tu fazes anos com U. Porque eu faço anos com O e tu fazes anos com U. E eu sou bem desequilibrado, mas uma piada ofereço. Eu fiquei desequilibrado, mas uma piada ofereço. Com uma bola de cada lado, afinal o que pareço. Com uma bola em cada lado, o que é que eu vos pareço? Para a barriga evoluir, te digo desta maneira. Para a barriga evoluir, te digo desta maneira. O Eliseu tinha que dormir com o Bruno Oliveira. O Eliseu tinha que dormir com o Bruno Oliveira. São barrigas de prazer, santa barrigas de esperança. São barrigas de prazer, santa barrigas de esperança. Santa tu só podes ser, o paizinho da criança. Santa tu só podes ser, o paizinho da criança. Carlos, resposta mereces, esse quadro fica bem. Carlos, resposta mereces, esse quadro fica bem. Simplesmente tu pareces o que o Eliseu não tem. Simplesmente tu pareces o que o Eliseu não tem. Eu já estou desconfiado, notei bem ao povo meu. Eu já estou desconfiado, notei bem ao povo meu. A gente tem que ter cuidado com o Bruno e o Eliseu. Nós temos que ter cuidado com o Bruno e o Eliseu. Oh Carlos, está correto o que disseste aqui. Oh Carlos, está correto o que disseste aqui. Por isso o Fábio está inquieto para se agarrar a ti. Por isso o Fábio está inquieto para se agarrar a ti. Nós só estávamos brincando para animar o pessoal. Nós só estamos brincando
para animar o pessoal. Se eu for o que estás pensando, és as cuecas de vida então. Se eu for o que estás pensando, és as cuecas de vida então. Segundo eu percebi, o Carlos quer agarrar. Segundo que eu percebi, o Carlos quer agarrar. Se queres, vem para aqui, que eu vou para o teu lugar. Se queres, vem para aqui, que eu vou para o teu lugar. Quero agarrar o Andrade por ser um amigo meu. Quero agarrar o Andrade por ser um amigo meu. Mas o que eu queria na verdade era agarrar o Eliseu. Mas o que eu queria na verdade era agarrar o Eliseu. Meus amigos, vou andando para dar um passo em frente. Meus amigos, vou andando para dar um passo em frente. Tô agarra-te ao Fernando, que ele fica bem contente. Tô agarra-te ao Fernando, que ele fica bem contente. Isto está bem divertido, vamos ao fim de uma gruta. Isto está bem divertido, vamos até ao fim da gruta. Afinal eu estou metido com quem gosta de outra fruta. Afinal eu estou metido com quem gosta de outra fruta. Quero que o Carlão entenda que eu não sou pessoa severa. Quero que o Carlão entenda que eu não sou pessoa severa. E que não há melhor prenda que uma amizade sincera. E que não há melhor prenda que uma amizade sincera. E antes que a gente esbarre, falo como o Eliseu. E antes que a gente esbarre, falo como o Eliseu. E antes que alguém se agarre naquilo que não é seu. E antes que alguém se agarre naquilo que não é seu. Eliseu, estive a brincar com a idade que tens. Eliseu, estive a brincar com a idade que tens. Mas agora te quero dar meus sinceros parabéns. Mas agora te quero dar meus sinceros parabéns. Parabéns, ó campeão, é mais um aninho que cai. Parabéns, ó campeão, é mais um aninho que cai. Parabéns, ó meu irmão, meu amigo e meu pai. Parabéns, ó meu irmão, meu amigo e meu pai. Nesta data tão querida, o meu sentimento profundo. Nesta data tão querida, com o meu sentimento profundo, que tenhas por toda a vida sempre o melhor do mundo. Que tenhas por toda a vida sempre o melhor do mundo. Pelo que eu ouço dizer,
ao Eliseu parabéns, pelo que eu ouço dizer, ao Eliseu parabéns, e que tu possas fazer o dobro do que já tens, e que tu possas fazer o dobro de que já tens. Na última eu não brinco, pedindo aos espectadores. Na última eu não brinco, pedindo aos espectadores. Muitas palmas para os cinco que tocaram para os cantadores. Muitas palmas para os cinco que tocaram para os cantadores. Se olha à direita de mim e refletirmos no fundo, e olhei para a direita de mim, se refletirmos no fundo, se fossem todos assim, não havia guerra no mundo. Se todos fossem assim, não havia guerras no mundo. Para que a justiça se faça de uma maneira serena, para que a justiça se faça de uma maneira serena, vaiam para casa na graça de Nossa Senhora da Pena. Vaiam para casa na graça da Virgem Santa da Pena. Mais palmas para o Carlão, ser humilde português. Mais palmas para o Carlão, ser humilde português. Ainda mais para a comissão, e as outras são para vocês. Ainda mais para a comissão, e as outras são para vocês. Adeus reis e rainhas, gente que tanto respeito. Adeus reis e adeus rainhas, gente que tanto respeito. Levo o povo das fontinhas aqui dentro do meu peito. Levo o povo das fontinhas aqui dentro do meu peito. Senhora da Pena, se levanta para abençoar neste dia. Senhora da Pena, se levanta para abençoar neste dia. Para quem toca e quem canta, e quem veio à cantoria. Para quem toca e para quem canta, e quem veio à cantoria.